pessoal, bem-vindos ao canal Receitas de Mãe. Hoje a gente vai fazer uma torta de liquidificador de carne moída. Vamos aos ingredientes. Uma xícara de óleo, 3 xícaras de leite, três ovos, agora bate tudo. Show me a piece of your heart, a piece of your love. I'm calling you up to getting down, down, down. The way that we touch is never enough. Turning you up to getting down, down. Show me a piece of your heart. Depois de vir batido, põe 2 xícaras de trigo. Uma xícara de maisena. Uma colher rasa de sal. Been 2 years, our memories are blurred. Haven't heard your voice, no, not a word. But still they talk about the things we were. They talk about us, but I don't know the things that you have heard. She's dancing on your feet with our song on repeat. She painted every... Depois de bem batido, ponha uma colher de royal. Fermento químico para bolo. If I told you this was only gonna hurt, if I warned you that the fire's gonna burn, would you walk in? Would you let me do it first? Do it all in the name. Leva para forno. Claro. Aí, agora você leva ao forno. Forno pré-aquecido. Aí deixa assar em 180 graus por 20 minutos. Agora vamos ao recheio. Na panela põe a carne moída e um pouquinho de azeite. Vou fazer o molho da carne moída, aí depois a gente volta. Beleza, vai. Depois de todos os ingredientes na panela, aí você deixa cozinhar um pouco. Saiu no recheio, se você quiser pôr antes, quando a massa, antes de levar pro forno, pode pôr, mas é que a gente gosta depois, a gente gosta de pôr depois de assado, a gente põe por cima. Eu, produção, eu vou experimentar porque eu vou experimentar.
Olha que... Pizza linda! Torta, diga. Torta, eu falei errado. Eu que vou experimentar a sopa de sol. Aí, tipo assim, nós vai experimentar e nós vai falar pro vídeo se tá bom, entendeu? Com certeza vai tá bom, né, Léo? Deixa eu tirar um pedacinho. Você falar que agora vai experimentar, sei lá, não sei, o vídeo é seu. Agora, né? Agora fala. Depois de pronto, ficou assim. Isso, ó, que linda. Agora a gente vai cortar pra experimentar. Joga aqui o meu aí, por favor. Ai, pessoal. Agora vamos experimentar pra ver se está mesmo bom, beleza? Tá bom. Tá gostoso. Quer experimentar? Tá gostoso. Tá muito bom. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscrevam, deixar. Só isso. Dá pra falar? Tá. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever no nosso canal e deixar seu like. Beijo. Beijo, tchau. Meu psicólogo está abalado. Bem-vindos ao canal Receitas de Mãe. Bem-vindos ao canal Receitas de Mãe. Hoje a gente vai fazer uma torta de liquidificador. Fica bom, tá bom. Deixa eu ver. Vamos falar. Olá pessoal, bem-vindos ao canal Receitas de Mãe. Aê!